Senhor presidente, eu quero aqui ler aqui esse texto da bancada do PT. Senhor presidente e demais vereadores dessa casa, gostaria de solicitar que fossem tomadas providências para impedir que esse senhor conhecido como vampiro entre no pé da Câmara Municipal e demais espaços em que estiverem ocorrendo atividade do Poder Legislativo Municipal. Também peço apoio da Procuradoria da Casa. Esta é uma nota da bancada do Partido dos Trabalhadores, lida pelo senhor, que tem aí auto-intitulado Vampiro.